clouds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Is bright. Também está tudo bem, graças a Deus. Amores, viram aí nós tomando um cafezinho da tarde, gente? No último vídeo, vocês conferiram aí? Olha o Akamaru querendo aparecer. Deve ter alguém passando ali na área de serviço e ele escuta um barulho, ele já fica dando o ar da graça, né? Ele se acha, vai dar um oi pra pessoa. Mas, no último vídeo, meus amores, a gente fomos lá no centro, eu gravei pra vocês, vocês viram aí, né? Agora, nós vamos colocar as luzinhas aqui, a árvore, né, que a gente comprou. E é claro que eu vou mostrar tudo pra vocês. Mas fazia um tempão que eu não tomava um café da tarde junto com vocês. Aí, por quê? Eu deixei pra gravar agora à noite, porque a luzinha, né, se eu gravo de dia, não vai nem aparecer elas acesa. E também, gente, já começando esse vídeo, já vou esclarecer uma coisa aqui pra vocês. Vocês sabem que eu sou evangélica, né? E a gente que é evangélico, a maioria, não tô generalizando, nós não comemoramos o Natal. Aqui em casa não é diferente, gente. A gente também não comemora. Porém, nós comemoramos muito o Ano Novo, a virada do ano. E eu sou apaixonada em coisa que brilha, vocês já sabem, né? Passo na mão, passo em todo lugar. Então eu amo ter luzinha. Então nós vamos colocar as luzinhas. Vocês viram que eu comprei o LED também pro quarto das crianças, tá bom? Nós vamos colocar. Mas em comemoração ao Ano Novo, tá bom, meus amores? Mas também não sou nada contra quem comemora o Natal, quem ensina as crianças sobre o Papai Noel. Cada um faz do jeito que acha melhor, do jeito que se sente bem, tá? Eu amo, é o final do ano. Eu amo esse tempinho assim, tudo arrumadinho, sem ir na loja à noite, sabe? Eu amo. É uma época do ano que eu mais gosto, é o final do ano, tá bom? Então, deixando claro para não vir ninguém aqui fazer comentários desnecessários, não é mesmo? Porque cada um com a sua religião, cada um com seus costumes. Eu não critico a religião e nem a vida pessoal de ninguém, não é? Mas para deixar claro para depois vocês também, até quem é nossa amiga, né, que assiste aqui no canal, não ficar confusa ou ficar sem entender a situação. A situação é essa, nós não comemoramos o Natal, porém comemoramos o Ano Novo. E amo pôr luzinha, vou colocar ali na sacada. O ano passado eu também coloquei, eu acho que nem gravei pra vocês,
Porque quando eu coloquei, foi depois, nós mudamos no dia 29, né? De dezembro, aniversário do Isaac. E aí eu coloquei bem em janeiro, porque com a mudança tudo, não deu pra mim colocar antes. E vocês também viram que nós passamos o ano novo com a minha irmã, porque a gente tinha acabado de mudar. Aqui tava cheio de caixa. Quem não viu os vídeos, volta lá atrás. Vai ver esses vídeos que tem tudo lá pra vocês, tá bom? Mas agora nós vamos comemorar, provavelmente no final do ano, na virada eu vou gravar pra vocês. Acho que vem minha mãe, minha irmã, com o marido, a família, né? Vem tudo pra cá, não sei ainda, nós estamos conversando. Vamos ver se eles vierem, mas mesmo que eles não venham, eu vou gravar eu e as crianças aqui pra vocês, tá bom, meus amores? Porque todo ano a gente faz, e a gente ama, as crianças amam, e eu também, né? Então, isso é uma coisa que a gente vem desenvolvendo com a família. São momentos, memórias, que eu quero que meus filhos tenham. Independente pra onde que eles for, quando tiver maior, eu quero que em casa eles passem a virada do ano, né? As mães sempre querem, né? Mas tudo depende deles e da vontade do caminho que Deus vai guiar na vida deles, não é mesmo? Então, bora lá, que nós vamos fazer. É claro que esse ano, né? Vai ser um ano, assim, um pouquinho mais difícil pra gente, porque vocês sabem que eu perdi meu pai em fevereiro. Nesse final de ano ele não vai estar. Mas quem viu o vídeo aí do final do ano passado, ele tava, já não tava interagindo muito lá, porque ele já tava se sentindo mal, né? Doentinho. Né? E tem dias que, como ele tava doente, que ele tava pior, tem dia que ele tava melhor. Mas, de qualquer jeito, foi um ano muito difícil e a gente tem que comemorar porque nós estamos vivos, né? Tanta gente perdeu com a pandemia, família, ou como aconteceu comigo, que não foi por causa da pandemia, foi por causa de uma doença que meu pai já tinha antes, mas que acabou levando ele. Mas perdemos alguém, então vamos comemorar porque nós estamos vivos, Deus tem nos guardado até aqui, né? Então bora lá arrumar aqui, uma decoraçãozinha aqui, outra ali, mas eu vou ter mais decoração aqui no canal. Essa é a introdução da decoração pro final do ano, nós vamos ter mais vídeo da decoração pro final do ano, tá bom? Vamos lá que eu tô super curiosa pra ver as luzinhas montadas, bora lá? Estamos aqui na sacada e as crianças. Ó, Oi, gente. Eu vou ficar aqui atrás, vou deixar com eles, hein? Que eles estão amando fazer isso, né? Vamos, Isa. Vamos. O que você vai usar aí, Isabela? A gente vai tentar fazer com a fita dupla face, porque a outra que a gente tinha, essa daqui é da 3M. Põe mais fita... perto, filha, por causa da luz. A outra fita que a gente tava aqui, ela é crepe, né? Então, eu acho que ela não vai sustentar muito. Ano passado a gente usou uma transparente, aí era mais fácil. Mas esse ano a gente tá só com a crepe aqui. Aí eu falei, vamos tentar com a dupla face, essa aqui é mais forte. É. Vamos, Isaac? Vamos. Tirar da caixa. Segura aqui. Você segura a fita aqui, senão eu embolo. Ah lá, gente, vocês veem aí os prédios dos vizinhos, vocês vão ver que nos outros prédios já tem umas luzinhas, ó, acesa. Dá pra ver piscando. Né? Deixa eu virar aqui que eu tô atrás do tripé aqui, segurando aqui, gente. Pra vocês verem as crianças montando. Que acendendo tá. Acendendo tá. Mas vamos deixar desligado pra gente. Parece que não, gente, mas sai hoje, viu? Vai ter que fazer aquela transição bonita pra dar um corte, porque eu tô achando que não vai sair hoje, não. Vocês vão ver isso daqui, vai estar de manhã. Ô, louco, Isabela.
fode isso daí não, Bela. Né, mãe? É, opa, peraí que caiu aqui. Selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Amores, agora nós vamos montar a árvore, porque essa árvore aí é especial, porque ela pode ficar o ano inteiro. É tipo um abajur, né, Isabela? É. Ela vai ficar o ano todo, não é uma árvore de Natal, que eu já conversei com vocês, mas é um abajur que faz muito tempo que nós estávamos querendo comprar. Faz mesmo. Então vamos lá, vamos ver as crianças montando aí, eu vou ficar por aqui só observando. Vamos começar por aqui, né, porque tem até o parafuso. É. Mas não tem que usar parafusar nem nada, né, Isabela? Não. É só pra ele ficar reto assim, ó. Pra ele não ficar virando. Tem um encaixe aqui, ó. Não ficar rodando, é. Né? Vamos ver. There we go. Vamos colocar o pé ali pra ver se cabe, Isabela. Deixa eu ver se dá pro pessoal ver. Gente, eu tô querendo colocar ela aqui nesse canto aqui, ó. Vou até mudar aqui um pouco pra vocês verem. Atrás do Isaac aqui, ó. Querendo colocar ela aqui. Mas vamos ver se o pezinho cabe, né, Isabela? É. Tá bom, né? Eu acho que não vai caber não, mãe. Vai. Coube. Coube. Mas, cara, será que não vai ficar muito apertado? Ah, vamos ver. Vamos montar e a gente vamos vê. Vamos pôr ela aqui, né? A gente monta. É, deixa o pé aí. Vai abrir, não é? Vai ficar em pé. Ah, é. Então tá bom. Entendi. E eu acho que a gente vai. Eu vou ter que abrir aqui de novo pra encaixar essa parte aqui, ó. Aqui ah, dentro. Aqui chama só pro pessoal, ó. Tem um furinho. Ai, ai. Tem um furinho aqui, gente. Ó, eu acho que vai no parafuso junto, né, gente? É. Vamos tirar aqui, ó. Essa parte. Sabe onde que eu vi, gente? Lá no canal da Viviane Magalhães, ela tem uma dessa. Aí eu fui ver porque... Pera, mãe. Eita! Aí eu fui ver, gente, mas é caro essas árvores, mas agora nessa época do ano tá mais barato, né? Deu aí, certo? Eu acho que deu. É pra não ficar balançando, né, Isabela? Para. Don't know what to do if you go.
dar like no vídeo e se inscrever, viu? É isso aí, pessoal. Viu lá o Isaac. Vamos ver. Põe mais pra trás, Bela. Mais pro meio aí, pro pessoal ver. Isso. Deu certo. Até agora deu certo. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want pode jogar pros lados que quiser, né? É. E dá pra aí, virar assim, ó. Também, ó. Ó, ai, que bonito! Dá pra virar assim também, né? Como se fosse galho mesmo. Assim pra cima, as pontinhas. É. Sim, ó. Ó. Tá, gostou, gente... Isaac? Tá balançando muito? Gostei. Coloca lá, Bela. Vamos ver, gente. Vamos ver, a hora da verdade. Mexer os galhos mais pra cá, se for ficar muito preso, né? É. Acho que não, né? Acho que não tá muito não, mas dá pra gente mexer. Vou pôr mais perto. Ó, o Isaac já quer acender, né? Eu tô com a tomada aqui preparada. Quer que eu acenda? É um, é dois, é três e... Vamos, tem... Tem? Coloca aí pra gente ver. Pum, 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 pum. Acho que podia jogar pra cá. Isso, fica piscando no olho, deitando. Assim, ó. Você acha? Aham. Uhum. Mexe os galhos aí, mãe, conforme a senhora acha que fica mais bonito, mais aberta. Ai, ficou linda, não ficou? Ficou. Vocês gostaram? Ai, eu amei. Eu também. Ai, que bonito. Vou apagar a luz da sala aqui, gente, pra gente ver como é que fica. Pera aí. Parece que cria, tipo, um ambiente. Peraí, deixa eu apagar a luz da copa também. Oh. Ai, que linda. Parece que cria, tipo, um ambiente. Não ficou. Aqui brilha como, tipo, quando brilha na piscina. Faz o reflexo na piscina. Como se fosse água, né, Isaac? É. Gostou, Isaac? Vamos deixar assim. Você vai mudar os tons? Muda aí então pra gente ver. Que jeito que dá pra deixar ela. Hã? O modelinho da flor ficou até combinando com as estrelinhas. Aham. É, né? Sim, pode deixar assim, parado. Não, não parado não, aqui, ó. Escureceu. Que linda. Pode piscando muito não, senão eu vou ficar cega. Não, Isaac, mãe. Só um pouco, devagar. Ó, que bonito, né? É. Ai, assim tá lindo. Amores, agora nós vamos pendurar aqui, ó, essa porta, essa chave aqui, né, que eu tinha mostrado pra vocês. Nós compramos também, ó. Lar é onde o coração está. Olha que lindo, gente. Mas veio com essa cordinha aqui. Ai, uma mão só. Pera aí, gente. Ó, veio com essa cordinha aqui, tá vendo? Deixa eu... segura? Isso, a Isabela resolveu trabalhar um pouco, gente. Eu só trabalho, gente. Bom, aí, gente, é isso. Só que eu tô sem um preguinho, né, Isabela? É, então... Aí nós vamos colocar a fita dupla face, igual a gente colocou lá fora, tá? Isabela vai colocar, né? Tá vendo? Não falei que eu só trabalho, gente? Então, peraí. Aí a gente tá pensando em tirar a cordinha, né, mãe? É, vamos tirar e a gente já mostra colocado pra vocês, tá bom, meus amores? Aguarda um pouquinho.
Isabela apanhou um pouco, né, Isabela? Eu apanhei da fita, gente. Apanhou da fita lá. Coloca aí, Aqui, Bela. tá bom? Tá bom, fica Um pouco bonito. mais pra cima? Um pouquinho mais pra cima, só. Aqui? É isso. Cola aí direitinho, hein? Deixa eu mostrar de pertinho, foi? Foi. Ó, Quase que olha eu aqui. caio. A Isabela caindo, né? Mas se não é eu ou a Isabela caindo nas filmagens, né, gente? Não é nós. Olha aqui que legal, gente. Ficou bonito, né? Ai, eu amei. Agora eu vou mostrar uma coisa para vocês aqui, um recebido pago. Pera aí. Amores, olha aqui que lindo, ó. Da minha amiga. Ela faz artesanato. Gente, é um recebido pago. Olha aqui que lindo. Ó, vou abrir. Ainda não pendurei para poder mostrar para vocês primeiro. Mas olha a delicadeza dessa peça, gente. Olha aqui. Tá focando, Bela? Arruma aí pra mãe. Tá focando. Olha que lindo. Olha aqui atrás também tem pedrinha. Gente, aqui, ó. Foca aqui, amor. Tá focando, peraí. Olha que Aí. linda. Ela faz tudo isso na mão, gente. Ó, eu vou tirar foto pro Instagram. Se vocês gostarem, eu vou marcar o Instagram dela também, tá? E vocês vão lá no meu Instagram, que tá passando por aqui, tá? Eu vou marcar o Instagram dela. Vocês também peçam pra ela que ela faz encomenda. Ela tem várias fotos lá. Inclusive, eu já encomendei um, gente, para colocar na porta da minha sala de aula pro ano que vem. Aí já encomendei, é diferente, né? Mas eu já encomendei um pra ela, ó. E ela passa perfume, gente, porque fica um cheirinho tão gostoso. Eu vou colocar ali na porta, aí eu mostro pra vocês. Não é lindo, gente? Ai, eu fiquei apaixonada. Aí também, ó, olha essa colinha aqui, que gracinha. Já vem com as coisinhas, gente, ó. Eu encomendei isso daqui, ó, pra me levar pra escola o ano que vem. Ó, olha que gracinha, gente. Ó, tem três botãozinhos. Olha que lindo. Pra mim colocar meu pratinho em cima. Quer ver aqui, ó? Olha, até aqui no negocinho do zíper tem o nome do ateliê dela. Chama Cantinho do Artesanato, gente. Fala pra Isabela deixar o Instagram dela passando aqui junto com o meu, né? Por aqui vai estar tá passando. Ó, o que que vem? Ó, olha que gracinha. É muito capricho, não é? Olha que lindo. Então, aí eu guardo aqui na hora que eu for almoçar. Ó, olha, bem boa qualidade, bem fofinho. Olha que lindo, gente. É um recebido pago, mas pago com gosto, porque olha que charme que fica. E tudo cheiroso, gente. Ai, minha amiga arrasa, né? Ela chama Ana Paula. Tá bom, amores? Eu vou colocar aqui o Instagram. A Isabela vai deixar passando, mas também vai ter lá no. Põe a pause no vídeo aí pra vocês anotarem o Instagram dela. E também vai ter lá no meu Instagram, tá bom? Aqui, gente, ó. Vou colocar aqui, ó. Já tinha um preguinho aqui, né? Olha que lindo que ficou, gente. Olha. Dá pra ver os detalhes, ó, que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Olha as rendinhas. Ai, eu fiquei apaixonada, gente. Ficou lindo, né? Amores, chegamos aqui, ó. O Isaac, enquanto nós estava lá, tá bem aqui jogando, né, Isaac? Ó, nós vamos colocar agora a luz de LED, né? Como que fala, Isabela? Luz de LED. LED, gente. Ô, dicção. Nós vamos colocar aqui nessa beirada. Nós nunca. Quem quer dizer? Quem vai colocar é a Isabela, né? E a Eu também Isabela. não coloquei, É, gente. a Isabela também nunca colocou. Então nós vamos colocar pra ver. Vou deixar gravando aqui pra vocês, tá bom? Mas nós vamos ver como é que vai ficar, né, Isabela? Vamos ver se vai dar certo. É, Isaac, pausa aí o jogo pra você ajudar a Isabela. Deixa eu colocar vocês no tripé pra não ficar balançando aqui, ó. Gente, ó, bem solto aqui a fita. Tá dando pra ver, Tá. Jami? Ó, uma fitinha.
Tá vendo? Aí aqui tem esse negocinho que tem que tirar, né? Baixa aqui, mãe, peraí. Aí... aqui tem um negocinho, esse negocinho sai, aí fica aqui nesses pontinhos que acende, né? Vamos lá, Isabela, vai que é com você, hein? Tava acendendo, né, na loja. Tava. A gente testou. Então coloca e depois a gente acende. Gente, eu tô tirando aqui, ó. Olha o jeito que é. Vamos ver como é que coloca, hein? É, vamos ver. Vamos ver. Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. So beautiful, and I'm so lucky to be yours. Ó, ah, gente, aqui tá minha fitinha, já tô meio que desenrolando ela, eu acho que a gente não mostrou ali no quarto do Isaac, mas veio com esse controle também, tá? Só que esse controle, ele não muda a cor da LED, ele só muda as funções, tá? Mas é muito bonitinho, não é? Aí, amores, agora a Isabela tá parecendo uma árvore que pisca-pisca, né, Bela? Tô parecendo uma árvore, gente. E ela vai colocar aqui na penteadeira dela, né? Eu falei pra ela puxar a penteadeira mais pra frente, pra ela poder colocar, né? Você tá vendo eu ali, ó? Oi, gente, tô aqui atrás vendo como é que tá ficando a imagem. Mas ela não quer puxar a penteadeira dela de lugar, ah, né, Zé? Ah, mas dá muito trabalho, tem muito perfume, muito vidro aqui. Olha lá. Ah! Tudo na gambiarra, gente. O Isaac amou no quarto dele, tá todo, já tá lá tirando foto pra mostrar pros amigos, né, Isabela? Aham, uhum, ele ficou todo feliz. Tem o LED, tem o LED. Gente, eu tô deixando ela acesa na hora de colocar pra ficar mais fácil de eu visualizar. Porque é atrás, né? Dá pra ver que tá bem acesa, Isabela. Até atrás do seu cabelo. É, mas eu tô explicando, né? Até no seu pescoço tem LED. Aqui, ó. Eu tô muito festiva, gente. Oh, meu Deus. Eu tô muito festiva, gente. Deixa eu pôr pra cá, senão o povo não vê você, Bela. Aí. É lindo, gente, até. Tô pegando, gente, tá indo mais rápido até do que não foi na do Isaac. É. Ai, que gracinha. Opa, baixei aqui, gente. Mãe, passa aí a tesoura pra mim. Deixa eu cortar essa fitinha. Eternidade depois.
Oi, meus amores. E aí, gostaram dos preparativos das primeiras decorações pro final do ano? As crianças amaram, não é mesmo, Isabela? Ai, gente, eu fiquei apaixonada. Ficou tudo tão lindo. Então, a Isabela gostou, o Isaac. A casa fica mais aconchegante com as luzinhas, não é mesmo? Gente, mas olha, uma curiosidade. Eu já havia procurado essas luzinhas para comprar, não essa árvore, né? Mas as outras luzinhas que as crianças gostam, o Isaac já teve no quarto azul, né, Isabela? Uhum, mas sim. Aí que acontece, a gente não acha. Só no final do ano mesmo que as lojas ficam vendendo e a gente consegue comprar por um preço mais acessível. Porque eu achei, acho que só em uma loja tava muito caro o LED. Tava mesmo. Né? Então aí nessa loja agora, né, Xing Ling, nós conseguimos mais barato. Espero que vocês aí tenham curtido o vídeo, tenham gostado. Se gostou, não se esquece, deixa seu like. Se chegou no nosso cantinho agora, viu nosso vídeo por acaso, vem fazer parte da nossa família. Pode indicar nosso canal para seus amigos, nosso vídeo, viu? E Deus abençoe todos vocês por ter assistido até aqui. Não é mesmo, Isabela? É isso aí, gente. Um super beijo e não se esqueça, amigo que é amigo, se inscreve no canal, hein? Tchau, tchau! Tchau. Blue. Hey, take it back.